rotatória da Rua das Andorinhas com a Avenida das Araras. Nossa equipe de reportagem acabou de flagrar um acidente envolvendo um ciclista e um veículo. Ele estava, a informação que nós recebemos é que ele passava pela faixa de pedestre quando a condutora do veículo não observou que ele passava de bicicleta e acabou o atingindo. Infelizmente, mais um acidente de trânsito que nós registramos aqui no município de Nova Mutum, tendo em vista que vários ciclistas já se envolveram em acidente no momento em que passavam pela faixa de pedestre. Então, aqui, ó, a vítima aguardando o atendimento do corpo de bombeiros que está a caminho, né? Tá ali ao chão, ó. Pessoal, os populares já estão por aqui. A mãe da vítima acabou de chegar, preocupada com o que está acontecendo. Ele está aparentemente consciente, está conversando bastante ali, acalmando a mãe. À espera da ambulância, do resgate do corpo de bombeiros. Aqui muitos populares aqui se aproximando do local. Infelizmente, me acompanha aqui Felipe Pavão. Infelizmente, mais um acidente envolvendo aí ciclistas. Infelizmente, né, senhor, mais um acidente aí envolvendo ciclistas. É, certeza, né? A cidade aí tá um pouco meio complicada, né? Quanto mais nessa época agora, que é a época de safra. O pessoal tá um pouco praticamente igual eu, tô à busca de serviço aqui. E sempre fica... As pessoas às vezes não observam direito, né? Como é que tá praticamente a rua, né? E atravessa e praticamente aconteceu um acidente agora aí. Grave ainda, quanto mais com a pessoa ainda que é de menor, né? Então, que o pessoal aqui, todo mundo aí aguardando a chegada do corpo de bombeiros para o atendimento à vítima. Ele está consciente, está conversando. A bicicleta dele está ali no canto, ó. Ainda recebemos informações de algumas pessoas que presenciaram o fato. Na hora que ele foi atingido da bicicleta, alguns outros veículos, né, não vendo, passou ainda por cima da bicicleta. A guarnição do corpo de bombeiros que estava em atendimento de outra ocorrência, chegando neste momento no local para prestar aí os primeiros socorros a este ciclista que foi... que estava aí andando no perímetro urbano, passando pela faixa de pedestre, quando foi atingido pela condutora de outro veículo. De acordo com familiares da vítima, que nossa equipe acabou de conversar ali, a vítima tem 14 anos, estava andando de bicicleta durante o fim da tarde desta quinta-feira, quando passava pela faixa de pedestre, e foi atingido pelo veículo.